Oi, gente, tem doença aí, cara, a leucemia, tá? E a outra doença é causa agranulinar, tá? É muito perigoso. Oi, gente, o nosso caso, tá? É tão jocinho, né? E a doença é perigosa, né? Procure o urinário, tá? O seu caso passa mal, tá? Pode ser essa, tá? Que eu falei, tá? Essa doença, a leucemia, tá ligado, tá? Não dei outra de comer, tá bom? Procure o urinário, né? O se você procurar o sintoma.